Caio, Vitor e Morte. Victor Schmasser. Lazar Coronado. Jonathan Souza. Please report to the awards area. Let's not forget Bento. Awesome Italian design shorts. Isso, João! You got 2 points, Carlos. Pass it. You know how to pass it. That foot off. The foot off. Get off. Use your right hand and grab his knee. The other knee. Use your right hand and grab his right. Comoda ele, João. Let's not forget the knee, Carlos. Grapplers Quest move. Two shirts or hats, only $30. Grapplers Quest move. And two shirts or hats, $30. Quest move. Carlos, use your knees. Push off. There we go. Put it again. Keep it there. Use your knees. Don't let it close. 3 minutes and 40. Vamos lá, tá passando. 2-0, Carlos. Watch the triangle. Isso, João. Pega, traz o braço. Acredita, João. Acredita, João. Vai, João. Carlos, put pressure down. Acredito. Vai, João. Vai que vai encaixar. Não cruza a perna. Desce a perna esquerda na cara dele. Pra baixo. Isso, João. Traz ele pra mim. Peso na cara dele. Força, João. Peso na cara dele. Vamos lá, Carlos. Peso na cara dele. Acredita, João. Vamos lá, segura, é agora, João. 2 minutinhos de sobra nessa luta. Isso, vai tentando. You keep seeking it. Man, blue belt, middleweight, to ring number 2. I need a referee to ring number 2. I need 2 stable lovers to ring number 2. Joe, acredita, é agora, hein? Tá indo bem, João. Tá com vantagem, João? Tu, he has an advantage for it, Carlos. You gotta get this.
Se você botar o ritmo, a luta é tua. É um minuto. Se você botar o ritmo, a luta é tua. This is for me, not a snowy absolute. And here's our third place for Extreme MMA, Daniel Hicks. In second place, representing Julia Gracie, Lee Arena Rulala. And in first place, Crazy Warrior. Let's give it up for E aí, maluco, como é que você se sente, cara? Carlos, 10 seconds left. 10 seconds left.